Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês viram pelo título, então, hoje eu quero fazer um book unhaul com todas as coisas que vão, então, sair da minha estante. Tudo isso que eu tô tirando da minha estante, eles vão ter dois destinos. Ou eles vão pro sebo, pra, enfim, eu trocar por outros livros, ou eles vão pra lojinha na Shopee. Tudo que vai ir pra lojinha da Shopee, eu acredito que alguém vá se interessar, porventura. Eu vou me desfazer de coleções, de mangás futuramente. Então, eu acredito que alguém que esteja interessado possa, então, encontrar e, enfim. Ficar com elas e tudo mais. Se você quiser dar uma olhada na lojinha da Shopee, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu já coloquei algumas coisas lá. Existem outras coisas que eu vou me desfazer, mas que eu ainda não coloquei lá. Como, por exemplo, a minha coleção de Akira, que tá completa. A minha coleção de The Promised Neverland, que tá completa também. Não tá completa, não. Está para ser completada, falta dois volumes. Mas que eu não coloquei lá ainda porque eu não terminei de ler. Mas saibam que futuramente vão haver outras coleções de mangás e outros livros também que eu quero colocar à venda na Shopee, tá? Mas por enquanto, dê uma olhada lá que já tem coisa. Bom, eu vou começar então com os livros que eu vou mandar pro sebo, pra, enfim, eu trocar, que são estes aqui. Eu tô me desfazendo então de O Último Magnata, do F. Scott Fitzgerald, que é o mesmo autor de O Grande Gatsby, e eu quero bastante ler o Grande Gatsby, mas. Eu não tô com vontade de ler O Último Magnata agora. Eu sei que é um autor clássico e tal, mas eu sinto que outra pessoa estaria aproveitando esse livro muito mais do que eu. E se eu sentir vontade de ler esse livro, eu adquiro pelo Kindle, que é muito mais, prático e fácil. O próximo livro que eu tô me desfazendo, então, é O Desaparecido para Sempre, do Harlan Coben. É um autor que eu tenho vontade de ler, porque ele é um dos autores que uma pessoa muito próxima a mim gosta. E eu tenho curiosidade, até porque é do gênero suspense, né? Mistério, essas coisas tudo. Mas agora eu não vou ler ele, então eu prefiro passar pra frente para que alguém que queira ler ele agora aproveite mais do que eu estou aproveitando, deixando ele parado aqui na estante. E os três últimos livros que eu vou mandar pro sebo, então, eles são todos de autores nacionais, que um eu li, mas eu sei que eu não vou reler, que é, então, Canibais, do David Coimbra, Paixão e Morte na Rua do Arvoredo. Eu li esse livro. Em 2014, eu acho, deixa eu ver aqui. Foi em 2014 que eu li. Ele é bem legal. Tem uma história que envolve, obviamente, canibais e tal. Então tem todo um mistério. E é uma história que se passa em Porto Alegre. Então eu fiquei interessada por causa disso. Eu achei bem legal, mas eu não pretendo reler. Então eu vou passar pra frente para que alguém aproveite mais que eu. E esses dois livros aqui de autores nacionais que eu tô me desfazendo, eu não li nenhum, infelizmente. Mas eu sei que eu não vou ler. Então eu prefiro mandar pro sebo para que outra pessoa encontre. Que é então O Último Ponto, do autor Edson Monteiro, que ele é bem fininho, ele tem o quê? Umas 150 páginas? Por aí, tem menos de 150 páginas. Enfim, vai falar sobre competição, sobre jogo, sobre vício, eu achei interessante quando eu comprei. E também O Enigma da Percepção, que é do Eliseu Santos, que assim parece também ter essa vibe de mistério e tal, mas eu nunca li nenhum dos dois. Eu comprei naquelas feirinhas de livros por R$ 10, sabe? Mas eu acabei nunca lendo, né? Foi no impulso, não devia ter feito isso, mas enfim. Então esses dois também vão pro sebo. E agora então eu quero mostrar para vocês as coisas que vão para a lojinha da Shopee, que é então começando pelo volume 1 de Moriarty. Esse volume, então, ele tá em perfeito estado, eu ganhei, mas eu nunca dei continuidade à história. Eu até queria, mas os preços dos mangás estão muito caros, então eu prefiro disponibilizar para que alguém adquira e que vá aproveitar mais que eu. Né? Ele tem o marca-páginas incluso, aí, aqui, e tem o pôster que não foi arrancado aqui dentro. Né? Então, é isso. Se eu sentir muita curiosidade com relação ao mangá Moriarty, eu vou ler ele, enfim, pela internet mesmo, e era isso aí. De livro, eu separei então essa biografia da Jane Austen feita pela Catherine Reeve. Que eu comprei com o intuito de ler Jane Austen e aí ler a biografia, né? Mas acabou que eu até hoje nunca li Jane Austen. E eu acho que eu comprei esse livro em 2014, junto com estes dois livros aqui, que eu comprei na feirinha de livros por R$ 10. E eu decidi então passar pra frente pra que, né, outra pessoa que já tenha lido Jane Austen possa aproveitar mais que eu. Porque se eu não aproveitei até agora, quer dizer que eu vou demorar muito ainda pra aproveitar. E até lá eu procuro outra biografia então pra mim. Outro livro que eu separei então para botar à venda na Shopee foi Os Caminhos Escuros do Coração, do autor Dan Coates, né? Coates, não sei como se pronuncia o sobrenome desse autor,
Mas esse foi um daqueles livros que eu comprei no impulso, eu acho que foi numa Black Friday da vida, 2017, 2018. Eu não li até agora, e depois eu descobri que é uma série que tem, tipo, vários livros. E eu pensei, ah, não, não vou ler agora. Não, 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 não vou ler agora. Então eu vou disponibilizar ele para vender na Shopee, para que, enfim, outra pessoa possa ler. Agora vai ter sofrimento, porque são mangás que eu não queria me desfazer, mas eu vou ter que me desfazer porque. Paciência, é a vida. É, os três primeiros volumes de Otakoi, então eu tô disponibilizando ali na lojinha da Shopee, porque eu não vou dar continuidade a essa série. Eu sei que a Panini fez o relançamento agora há pouco tempo, mas eu não vou dar continuidade ao mangá. É, talvez eu leia em scans, eu senti muita necessidade, mas cada volume então tá acompanhando o postcard que vem com o mangá. Também esse aqui. Opa, mostrei o 1 e 3. E agora o 2, então. Eu vou estar passando pra frente, então se alguém se interessar, dá uma olhada lá na lojinha da Shopee. E era isso, eles estão em excelente estado, inclusive. E eu espero que outra pessoa, então, aproveite mais que eu. E agora a gente vai. Vou me desfazer da minha primeira coleção, assim, que me deixa um pouco triste. Mas é a vida, que é então Pluto, a coleção completa. Eu tô tirando ele da estante porque eu não vou reler. Ele tá aqui ocupando espaço. Eu realmente não tenho mais espaço para mangá nenhum aqui em casa, quase nem para livro, assim, porque até eu ganhar uma estante nova, eu não vou ter espaço para mais nada na minha vida. Mas enfim, tô me desfazendo de Pluto, que é um mangá do meu autor favorito, que é o Urasawa. Foi uma leitura muito boa. Eu fiz vídeo de cada volume que tem aqui no canal, comentando cada volume. Mas eu não pretendo reler esse mangá, então prefiro que outra pessoa que esteja mais interessada na coleção do que eu possa ter ele. Enfim, ele tá disponível lá na lojinha da Shopee também. Bom, gente, foi isso então. São esses aqui os livros e mangás que estão saindo da minha estante. Alguns com muita dor no coração, diga-se de passagem. Mas, enfim, precisamos desapegar de vez em quando. Mas precisamos desapegar de vez em quando, ainda mais quando no seu quarto não cabe absolutamente mais nada, né? Então, era isso. Você pode então deixar aqui embaixo nos comentários algum livro, algum mangá que você tenha desapegado esse ano, ou que você pensa em desapegar, porque se o livro ou mangá tá parado na sua estante e você não pretende reler ele em algum momento, talvez você devesse considerar passar ele para frente para outra pessoa que vá poder ler e ter uma experiência que ela ainda não teve. Tá bem? Muito obrigada por ter assistido até aqui. Eu espero você no próximo vídeo.